tava dizendo... Que barulho é esse? Que barulho é esse? Não, Que barulho é gente, é sério. A gente não tá brigando. A gente tava conversando aqui na lavanderia. Verdade, olha aqui. Não tem nada. Absolutamente, eu não sei falar isso. Não tem nada. Gente, não tem nada. Vamos continuar. Bora. Tá. Gente, eu só vou pausar aqui porque eu quero falar um assunto sério que as crianças não podem saber. Aí, gente, pera. Tá. Como eu tava te dizendo, Mel, o que é esse barulho? Deixa que eu vou ali ver. Não, a gente tem que ir juntas. Acho que Gente, a Sofia falou isso por causa que... a gente tá escutando um barulho estranho. Sim, aí a Sofia tava me tentando falar uma coisa. Peraí, já volto. Gente, foi tu, Simon? Não. Viu, gente? Não foi ele. Não foi o anãozinho aqui, teimoso. Agora a gente tem que saber quem que foi. Vem, Simon. Tá. Ah, sua gatinha. Sua gatinha. Oh, nenenzinha. Tá, gente. Agora sem brincadeira. Tá. Vamos descobrir quem era. Ué, não tem ninguém aqui na cozinha. E era barulho de daqui, ó. É que o meu não tá cobrindo, gente. Era barulho disso aqui. Ou... Eu acho que foi ali que alguém bateu. Bora, Não, bora. foi aqui. Sabe, não deixa de brincar, menino. É um assunto sério aqui. Tá. Sofia. Gente, E deixa eu ver aqui. a porta não tava assim. Não é aqui. Foi ali, Mel. Vamos nós juntos. Aqui do pátio também, ué. Não, a gente tem que ver onde tem pessoa. Não tem nada. Oxi. Que é isso, velho? Que é isso, velho? Mãe, deixa. Ela tá dormindo. Nada, nada. Nada. Oxi. Não tava aí. Que viagem é essa, velho? Isso não tava aqui. Por que tá girando? É por causa que o Simon coisa. Não. Por que tá... Por que tá girando? Não, gente, é o Simon. Ah, tá. Mas o Simon, o outro, Furo com você. Para! Não foi nenhum de nós três. Olha, Eu vou... eu Ai. tô achando. Ai, que susto. Fica que ele tá se pendurado na coisinha, na comidinha. Gente, não faz barulho. Acho que é alguma coisa. Isso não tava aí. Ah, tá, é só a lua. É só a lua, não se preocupe. Pega ela no colo, pega alguém Não. no colo. Ela não gosta? Isso. Não tava aí. Gente, larga isso, Simon. Gente, Ai, que doida. Tá comendo. tá comendo ração, a lua, e ela não conseguiu, por causa que ela pulou de lá e ela tava nada no corpo. Gente, isso é muito estranho. Verdade. Cadê o Simon? Que é esse barulho? Ah, não, esse barulho de novo não. Quem tá fazendo esse barulho? Vem, tu não pode ficar sorrindo. Verdade. Isso no chão. Simon, teus bis. Oxi, por que tá furado assim? Não tava? Ué. Gente, Que viagem é essa? é, Eu vou colocar no lixo, eu, hein? eu vou guardar os meus bis. Eu também vou guardar meu. Ó, Sofia, o meu vai estar atrás da maionese. Tá. Pra gente não se confundir depois. O meu vai estar aqui. vai ser. O teu vai ficar aqui. É. Então, gente. Agora, eu acho que tem que ser perto do final, gente. Por causa que isso não é brincadeira. E, gente, se eu postar mais um vídeo hoje, eu acho que foi por causa que algo aconteceu com um de nós três. E, gente, vocês viram que